gente, bom dia, tudo bom com vocês? Fui até o mercado agora fazer uma comprinha, dei uma passeada também ali na orla e agora tô voltando para casa, vou mostrar as coisinhas que eu comprei para vocês no supermercado. Nós vamos ver ali mais ou menos o que, que eu tô achando dos preços. Então bora lá comigo para ver as comprinhas que eu fiz no mercado hoje. Gente, então vou mostrar a comprinha aqui que eu fiz, olha, comprei essas coisinhas aqui, eu tenho comprado aí a cada 4 dias, eu vou no supermercado e tenho cozinhado aqui em casa, porque como vocês viram naquele último vlog, os restaurantes ali na orla são um pouquinho caros e eu não consegui encontrar aqui restaurante ainda no centro da cidade. Mas como eu tô ficando em casa, porque tem chovido bastante, eu tenho comprado aqui, tenho cozinhado aqui mesmo. Então, comprei um pacote de macarrão, porque os espaguetes que tinham lá hoje estavam muito fininhos. Acabei comprando esse daqui. Comprei uma pasta de dente Sensodyne, que eu tenho sensibilidade, então eu só uso essa daqui. Comprei uma desta, que já tá acabando a minha. Comprei uma saladinha pronta já, que já tá limpa para uso. Uma azeitona. Comprei dois paquezinhos de mexilhões, 2 latinhas de mexilhões, que eu gosto para fazer molho pro macarrão, fica bem gostoso, ele é picante, esse daqui já comi, muito bom. Azeitona, já sem caroço, para ficar prático para cozinhar. Um queijinho Philadelphia para passar no pão, que eu gosto de manhã. Um molho pronto, porque aqui estou evitando fazer coisa muito, que dê muito trabalho, né? Então já tô comprando molho pronto. Comprei uma sopa pronta também, já tomei essa sopinha aqui outro dia, bem gostosa. Só esquentar também fica bem gostosa. Um queijo ralado para colocar no macarrão. Vou ver se daqui eu não comi ainda, vou experimentar. Comprei um vinho, já tomei esse vinho aqui, achei ele bem gostoso também, então comprei mais um vinho. Um pãozinho para comer de manhã, se bem que eu tenho já um saquinho do outro pão que dá para guardar, esse daqui já endurece, então não dá para ter que consumir ele rápido. Então comprei um pequeno dele para comer. E esse bombom aqui, que é similar, na verdade eu falo que ele é um genérico do Ferrero Rocher, maravilhoso, a mesma coisa, idêntico ao Ferrero Rocher, paga R$2,85 esse pacote, essa caixinha aqui com 12 bombonzinhos, já é a quarta caixa que eu comprei desse daqui já, e tô viciada nele porque eu adoro chocolate. E esse daqui, como eu gosto desse Ferrero Rocher, achei esse daqui barato, então eu tô comprando direto dele. Só que eu preciso parar, porque senão eu vou virar uma bola de tanto comer chocolate. Bom, então essa comprinha aqui, vou mostrar agora os preços pra vocês. Bom, então, gente, olha, os preços foi o pão, 35 cêntimos, a salada, 59 cêntimos o pacotinho, a sopa, R$1,95. Azeitona, 29 cêntimos, o macarrão, 49 cêntimos, queijo ralado, 1,10, o molho de tomate, 1,25, as 2 latinhas de mexilhões, 79 cêntimos cada um, o vinho, 1,75, o queijo Philadelphia, 1,94, o chocolate, 2,89, tinha falado 2,85, é 2,89, e a pasta de dente, R$3,35. Bom, gente, então o vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado aí das comprinhas. Deixa aqui nos comentários se você achou que tá mais barato ou mais caro do que Portugal. Eu, particularmente, achei que tá um preço, assim, bem parecido. Não achei nem caro, nem barato. Acho que tem algumas coisas mais caras do que Portugal e algumas coisas mais baratas. Tenho ido a cada 4, 5 dias no supermercado. Então, no final do mês, eu vou fazer um levantamento de quanto que eu gastei no total desse mês aqui na Espanha, aqui em Aguarda. Bom, se você gostou, então deixa aqui um like para fortalecer o canal, se inscreve se você não é inscrito ainda e também participa lá do nosso grupo do Facebook, que nós temos contato diários lá, o link tá aqui abaixo na descrição do vídeo para você pedir adesão do grupo, e ali a gente dá dicas, conversa mais diariamente do que aqui no canal. Bom, então com isso eu deixo aqui um grande abraço aqui de Aguarda para vocês, deixo vocês aí com mais imagens ali da orla, aquela orla maravilhosa, e espero vocês aí no próximo vídeo. Um grande abraço aqui de Aguarda, tchau!